atenção e cuidado. É, eu reparei que a pedestre de cá não estava me vendo. E aí eu aguardei, né? Para ver qual seria a ação dela. Porque se ela atravessasse, eu jogava para a mão de lá. Mas ela gentilmente aguardou ali. E aí eu pude manter a minha segurança e a delas também. Hoje não é padrinho não, é madrinha. É uma moça. Dá um desconto. Ah, tá explicado. Não, me desculpa, madrinha, me perdoa. Tá sem semáforo ali, o pessoal tá mexendo aqui, ó. Bom dia, bom trabalho. Olha o caminhado elemento na ciclovia. Tem a música assim? Tá conferindo no canal ali as orientações do trânsito. Beleza. Daí a gente vê que é totalmente particular, pessoal, individual. Eu faço questão de ceder a passagem ao pedestre. O amigo ali não fez, mas ela estava atenta, né? Viu o rapaz vindo. Mas aí é uma questão muito pessoal, particular, né? Não tem faixa de pedestre, mas eu faço questão, cara, de proteger o pedestre, né? De ser gentil, de ser educado, de dar preferência. O ciclista, né? Nessa situação aqui, é maior do que o pedestre. Então o maior cuida do menor no trânsito. Com certeza, quando a gente está treinando ou pedalando aí para fora e a gente divide espaço, né, com carros, automóveis, caminhões, ônibus, eu acho bacana quando desses veículos maiores me protege. Então eu faço isso com o pedestre, independente de se vão fazer comigo ou não, né? Às vezes fazem, às vezes não, mas eu faço questão, cara, de dar essa preferência pro pedestre. No trânsito, né, o maior cuida do menor. Trânsito meio caótico hoje. E aí é uma vantagem que eu tenho por utilizar a bike, né, para deslocamento, casa, trabalho. Eu não vou chegar atrasado no trabalho. Galera que tá dependendo aí de carro, de ônibus hoje, ó, tá um pouco complicado. Vai ter uma galera aí que vai bater o ponto atrasado hoje, infelizmente, cara. Circunstâncias, né, do dia a dia. Tricolor. O cara tá tão feliz que o Tricolor foi campeão da Libertadores esse ano que ele não sabe nem onde ele tá, mas tá desnorteado de tanta felicidade. Não sabe mais o que é calçado, o que é ciclovia, o que é ciclofaixa. Tá desnorteado de tão feliz.